Kabara Show. Muitas boas-vindas a um novo episódio do Subara Show, o seu podcast sobre animes, mangás, games e mais da cultura pop oriental. Eu sou o Mário, e hoje eu vou ser muito orelha nesse podcast, porque, bom, apesar de eu ter lido Genshin, eu li a primeira temporada inteira e eu tenho os mangás aqui, minha memória tá um pouco falha, tá? A obra é de velho paia, mas ainda bem que nós estamos com especialistas aqui, e começando por ele, o Seiji. Aqui é o Seiji, mais especialista que o Madarame não tem. É, e junto conosco também está o Jin. E aí, eu não gosto da pecha de especialista, é muita pressão, é agora que eu saio do cast, até mais. Não, você foi um dos sugeridos. Eu sugeri o tema, inclusive, cara. Você não pode faltar. Eu sugeri? Isso? Eu não lembro disso. Eu sugeri. É, então. Calma aí, cara. Mas antes da gente falar de Genshin, só quero lembrar pra vocês que, se é a primeira vez que você está nos ouvindo, não deixe de se inscrever no Spotify e nos avaliar com 5 estrelas, porque isso já ajuda muito o nosso trabalho, de verdade, tá? Se você nunca deu 5 estrelas, você escuta a gente há muito tempo, não deixe avaliar, tá, gente? Ajuda mesmo, confia. E também não deixe de nos seguir nas redes sociais, @subarashow em quase todas as redes, menos no TikTok, que é Subarashow Podcast. A gente coloca conteúdos exclusivos lá. E também não deixe de entrar no nosso servidor do Discord, porque a gente tá sempre interagindo, conversando sobre animes, mangás, games e a vida otaku lá. Mas vamos falar de Genshin, que é uma obra que foi lançada quando? Em 2006? Aqui no Brasil ou no Japão? No Japão? Ou 2002, tá vendo ali, né? Exato, 2002. E já é uma obra bem nossa, mais de 20 anos. Essa obra que veio como mangá aqui pro Brasil, etc, já há algum tempo, né? Mas, pô, vou pedir pra vocês, que são especialistas, darem a sinopse de Genshin, pra quem não conhece. Ok, Genshin fala sobre um clube universitário que, assim, ele não é focado só numa coisa, sabe? Não é só anime, não é só mangá, não é só cosplay, não é só qualquer game, outra coisa, é tudo. É um clube, então, que juntou um monte de otaku de diversas tribos e o pessoal queria, assim, queríamos ver tudo. E eles formaram esse clube chamado Genshin, que é abreviação lá em japonês para Sociedade para o Estudo da Cultura Moderna Visual. Porque não pode falar que é o clube de otaku, né? Porque lá no Japão, a palavra otaku, por si só, ela já vem com um peso negativo. Aqui no Brasil, que otaku virou o sinônimo de você gosta de anime. Não. Lá, gostar de anime é independente de você ser otaku ou não. Lá chega até a ter uma conotação meio tipo, ó, você gosta tanto disso que chega a ser doentio. Tem vários tipos de otakus, sabe? Otaku de trem, por exemplo, cara. É esse tipo de nível. Eu conheci um desse assim, aqui no Brasil, tá? A gente ficava mandando foto dele pra aquele Tom trem do Discovery Kids, ó, o Tom o trenzinho, sabe? Pô, teve uma reportagem aqui do cara que ele era o otaku de ônibus. Caraca, que beleza. Ele queria ficar andando nos ônibus das linhas, não sei o quê. Então, e Genshin é esse slice of life que mostra a vida das pessoas desse clube ali, né? Com atividades de otakus. Então, discutindo anime, falando sobre o mangá, sobre o jogo, atividades culturais, festivais, por aí vai. Uma coisa importante em pontuar é que, primeiro, o Genshin ele é uma obra para uma galera um pouco mais velha. Ele não é um shonen, ele é um seinen. Então, certas coisas, certas premissas, elas são trabalhadas de forma mais séria também, né? Porque, tipo assim, mesmo que na própria obra a galera vira e fala, ah, não pode se chamar de otaku porque tem essa questão negativa, né? Existe muita coisa que, sim, ele trabalha esse lado dessa galera que gosta disso, só que ele também trabalha também um tanto como as pessoas de fora veem isso, sabe? E tem alguns estereótipos que, pro contexto japonês, realmente são bem problemáticos, tá? Tipo quais? No começo do anime, você tem o presidente, que ele é um cara super... Você não sabe qual é a dele. Você sabe que ele já tá há mais tempo do que deveria como um estudante. É um mito, né? O cara ali. É, mais que um mito. O cara é literalmente um vagabundão, sabe? Não, isso aí a gente chama de zumbi. É o universitário zumbi. Ele tá ali há muito tempo, não sabe há quanto tempo ele tá lá e não sei quanto tempo ele vai continuar por lá. É, então, a gente só sabe que, tipo, que é mais do que
8 anos que ele tá lá. É, em vias normais ele já teria sido jubilado já, né? Mas beleza. É, por quê? Porque o cara mais velho, tirando ele, quando entrou no clube, já, ele já era o presidente. Aham. Uhum. Então, é, ele é um personagem problema quando a gente analisa do ponto sociedade japonesa para japoneses. Ah, sim, porque eles acham que se você não consegue se formar, você é um perdedor e coisa parecida, porque eles funcionam em pró da hierarquia corporativa, né? Não, é, não, não é só isso. Tipo, se ele ainda tá na universidade, ele não tem um emprego. E, cara, tem todo um tabu muito único no Japão com relação a emprego. Porque lá, basicamente, lá no Japão, você tem... É muito comum você ter meio como se fosse uma estabilidade eterna, sabe? Como se fosse estabilidade aqui, no... só que em empresa privada. Assim, você entra e você fica lá pro resto da vida, né? Você fica, a não ser que, sei lá, você dê uma cabeçada no seu chefe, sabe? É. A não ser que você faça alguma coisa muito errada, assim, você não vai ser despedido. Por isso, eles são muito rigorosos na hora de contratar. E tem um período na vida do japonês médio, que é tipo, você sai da escola do ensino médio, você entra na universidade, você termina a universidade, e você tem um gap aí de 2-3 anos pra achar emprego. Se você não achar emprego nesse gap de 2-3 anos, você basicamente tá praticamente condenado a não ter um bom emprego. E aí, voltando, você tem esse maluco que tá no mínimo há 8 anos na faculdade. Então, no contexto de sociológico, o japonês percebe que é uma figura muito problemática, esse cara. É, do ponto de vista de sociedade que é ligada ao corporativismo, sim, né? Porque você não tá contribuindo pra sociedade em termos financeiros, você é um perdedor, né? É isso que eles querem dizer, né? Nem em termos financeiros, porque, beleza, ele pode arrumar um emprego, mas ele nunca vai conseguir um emprego bom. Ele é um problema da sociedade lá. Não que essa visão esteja... Gente, vamos lá. Não tô falando que essa visão é correta. É bom deixar claro, né? E a gente tá falando também de um... Que assim, eu imagino que hoje em dia, com a internet se popularizando e tals, essa visão pode ter mudado e eu não sei. Mas na época dali, que o mangá foi publicado no Brasil em 2002. Não, 2002 não. No Brasil, 2013, por aí. É, foi depois de 2010, com certeza. Perdão, desculpa. O mangá foi publicado no Japão em 2002, falei errado. Aí sim. É, então é uma realidade mais consolidada nessa época, tals. Então é complicado, tá? É bom deixar esse disclaimer. Não, mas é um fato que Genshin discute muito a sociedade. Primeiro tem o estereótipo dos otaku, os hobbies deles, os gostos deles, etc. Tem a visão também além da universidade, né? O que vai acontecer depois. Porque as pessoas ali naquele clube vão se formando, vão arrumando trabalho, ou caçando trabalho. Tem um arco ali mostrando o personagem tentando, sofrendo pra achar um emprego. Então, mas isso é mais um mangá. E tem muitas questões também do que as pessoas como otakus têm sobre a sociedade normal, né? E a pessoa de fora, ela vê como que é o ciclo de otakus e julga eles. Ou julga no começo, fala mal, mas depois acaba entendendo ou tolera algumas coisas, né? É, você precisa de alguém ali que é igual os personagens básicos que eles colocam pra introduzir o leitor naquele mundo, né? Pra quem não conhece, né? Então, acho que esses personagens que se dizem não otakus, a Saki, né, etc, que ela tá lá porque o namorado é otaku, né? E aí o namorado otaku frequenta o clube e ela vai lá também. Ela vai aprendendo sobre o universo, etc, né? E é bem interessante porque ela realmente não é desse universo. Tanto que no começo ela tem muito preconceito com todo mundo ali. E ela só namora o cara que ela namora porque o cara que ela namora é bonitão, sabe? É o padrão de beleza e tal. E ao mesmo tempo, ele é um dos mais hardcores do clube. O cara é um gamer hardcore, sabe? O cara ele extrapola o limite do razoável em muitos aspectos. E faz cosplay, realmente, sem preconceitos. O que eu gosto desse anime, dessa história, é o ciclo de personagens, sabe? Porque tem que ir pra cada tribo ali, e a gente consegue ver os pontos de vista de cada um. Até da personagem que não é otaku, sabe? Que é a mais interessante de todas, no fim das contas. Ela é um dos melhores personagens. Ela que dá mais normalidade, ou sei lá, aquela história ali, porque ela... Gente, isso é maluquice que vocês estão fazendo. Vocês vão perder o clube se vocês não agirem, por exemplo, desse jeito. Cada não, ela sempre bota o ponto de sanidade no rolê do tipo, você vai ficar 3 dias numa fila pra comprar um bonequinho. Você vai perder aula, cara. Não faz isso. Então. E é curioso que nem você já falou, cada um dos personagens tem pontos específicos, né? Porque apesar desse clube otaku, né? Quando a gente fala do otaku em geral, é uma tribo em geral. É, pelo menos quando a Liga fez
qualquer merda de reportagem lá sobre tribo super estereotipada, falou que otaku é uma tribo, tá? Não sei se vocês lembram disso, mas dentro desse universo otaku, óbvio, né? As pessoas desse universo de fãs, né? De cultura pop oriental, tem a pessoa que gosta de videogame, tem a pessoa que gosta de um nicho de mangás específicos, né? Etc, né? Uhum. Eu gosto mais do Sasahara, porque ele é o personagem que é introduzido, ele é o primeiro, o mais novato ali do grupo, né? Então ele é introduzido ao grupo. Ele é o mais balanceado. Ele não foca em nenhum aspecto particular. Ele gosta de jogos, né? Gosta de mangás específicos, né? Sabe desenhar um pouco. Ele só queria entrar num clube e entrou lá. Então ele é o mais normal, entre muitas aspas, né? Porque ele é o mais comum, na verdade, eu acho. Não é? São os outros estereotipados. Porque enquanto Madarame, ele é o mais hardcore, né? Ele é o que... Que é obsessivo, sabe? Por gastar dinheiro com um boneco. Eu acho que o Madarame, ele é o mais estereótipo quando fala otaku lá, sabe? Porque o cara, ele tem uma aparência esquisita em comparação aos outros. Ele tem uma parada que ele é muito barulhento. Que isso, por si só, no contexto japonês, é uma pecha negativa, sabe? Uhum. Ele não tem vergonha de sair com coisas semi e pornográficas na rua, por como um Dakumaku curar de algum personagem nu. Pensando assim, o Sasahara é aquele cara que ele gosta de coisas otakus, mas ele não externa. Ele tem vergonha, talvez, ele não consegue, ou o ambiente dele que ele tava não permitia muito, mas ele gosta de coisinhas. Ele age mais como um japonês padrão, tipo, ah, não tem problema eu gostar disso aqui, porra, mas não precisa extrapolar, não precisa fazer show, sabe? É isso. Isso, mas aí quando ele entra no clube do Genshiken ali, ele percebe, ó, tem muita coisa aqui, cara, que eu não sabia. Sim, sim. Ele pode gostar, aí encontra uns doidos ali que gostam muito das coisas, né? Por exemplo, você tem o Tanaka, por exemplo, ele gosta de fazer costuras. Cosplay. Ele não tem vergonha disso. E aí, quando entra a Ono, ele vira um casal, né? Que ela gosta de fazer cosplay. E ele gosta de costurar. Perfeito. Já tem uma tribo. Exatamente. Aí é só ele malhar um pouquinho e raspar careca. Aí fica perfeito. Já parece um tiozão já, coitado. O Kugayama, ele gosta de desenhar mangás. E ele gosta. Então, assim, é o estilo dele, né? Ele vai ter alguém? Não sei. Enfim, o Kosaka é um gamer hardcore. Gosta de... Então, ele se familiarizou bem naquele clube. E aí, você tem o Madara, que é um otaku que exagera essa história, chuta o balde nessa questão de ser otaku. Conhece coisa muito demais até, sabe, de anime, de mangá, sabe como se comportar lá no evento de mangás, assim, né, de doujinshis. Extrapola na hora de gastar grana, até ficar sem nada, pra comprar tipo uma figure ou um jogo. E aí depois ele fica, tem que passar o resto do mês comendo só miojo, praticamente, um monte de fome. É o cara que exagera na questão de otaku. Não, e aí é que tá, porque a gente acha que Genshiken, ele usa estereótipos, né, ele extrapola os estereótipos, mas não, cara. Principalmente por ser no Slice of Life, óbvio que muito dali tem um senso de realidade, mas eu já vi pessoas como Madarame. E eu não tô falando do Mug, tá? Só por causa disso não, ó. Eu conheço uma pessoa, por exemplo, que, cara, ela nunca tem dinheiro pra gente sair. Já aconteceu de várias vezes a gente falar, vamos fazer uma reunião lá em casa, a gente vai jogar videogame, a gente, pô, compra pão de cachorro quente e salsicha, sabe? Cada um vai pagar, sei lá, R$5. Duas ou três vezes já aconteceu isso, ele falar, porra, não tenho R$5, posso ir aí só pra beber água? E a pessoa tá sempre comprando os jogos mais atuais que tem dos consoles high-end, sabe? Então, esse é o tipo que o Madarame é. Isso existe na vida real. Pô, eu sei que existe. Isso que é foda. Todo estereótipo, ele tem uma ancoragem na realidade, por mais que seja preconceituoso, sabe? Sim. É óbvio que existem pessoas assim, mas não deixa de ser um estereótipo, sabe? Não, eu concordo, que a gente, por exemplo, Genshiken, por ele ser um slice of life, as coisas não são extrapoladas, eu acho que elas são mais sensatas. Ah, não, sim, sim. É, ele foi um dos primeiros slice of life que eu li, porque enquanto eu tava lendo Genshiken, eu fiquei até confuso de, pá, mas pra onde que tá indo essa história? Porque ele não tem um começo, meio e fim, as pessoas só estão vivendo lá, sabe? E aí, você gostou mesmo assim, mesmo confuso? Sim, porque eu lembro que na época que eu tava lendo, que nem eu falei, eu não lembro muita coisa, né? Mas enquanto eu tava lendo, eu tava me divertindo muito, porque era uma época, 2012, 2013, eu sentia falta de estar presente desse núcleo de pessoas fã de animes, mangás, porque eu só encontrava em evento, né? Então Genshiken me fazia uma espécie de companhia, sabe? Era gostoso ler. Então eu gostei muito de ler Genshiken por causa disso, sabe? Eu estou vendo o relacionamento entre as pessoas e me vendo lá dentro, sabe? Você conheceu o Genshiken no mangá do Brasil, né, Omar? É, eu comprei todos, da primeira temporada. Ah, tá. Eu
lembro que, assim, eu vi o anime primeiro, né? Adorei pra caramba. Mas eu tenho uma pergunta aqui rapidinho, Seiji, pra ver se o Mario é otaku de verdade. Você comprou todos mesmo? Ou você não tem um número repetido do Genshin aí na sua prateleira? Não, claro, com certeza eu tenho. Ah, então tá. Então tá. Naquela época, a publicação... E, mano, eu não anotava os números que eu comprava também. Não, aí, tô falando disso. Não. As regras, Omaro, de ter volumes de mangá em casa. Não é nem isso, não é nem isso. É que teve uma edição que veio com duas capas aqui do Brasil. Ah, é? Não lembrava disso. Que é a capa normal e a capa daquele anime que tá dentro do Genshin das menininhas. O Kojin Pequen Balance? Ah, não sabia. Eu também não, mas assim, eu sei que eu tenho volume repetido de Genshin, eu sei que eu tenho, tá? E eu tenho volumes repetidos dos outros mangás, assim, porque é isso. Isso acontece, você tá passando pela banca e compra um mangá e fala, ah, será que eu já tenho esse? Não sei, vou levar. Não, mas é a regra. Você tem um volume pra ter na sua coleção, outro pra você ler e outro pra você emprestar. Tá. Assim. Pô, mesmo, ter grana assim, cara. É que agora os mangás estão caros, né? Mas naquela época dá pra fazer isso. É, assim, eu lembro que Genshin eu vi no anime, cara, eu adorei quando eu conheci, foi lá pra 2000 e pouco, no comecinho. Eu li o mangá todo na internet e eu lembro que não tinha no Brasil e ficava implorando, assim, cara, tem que vir mangá de Genshin aqui no Brasil. Não vi. Eu tenho uma edição japonesa do Genshin, porque eu vi na época e fiquei, caralho, eu quero. Na verdade, eu tenho duas aqui, eu tenho o volume 2 em japonês. Se bobear, eu ainda devo ter os meus RMVB de Genshin aqui, cara. As duas temporadas, mais os três OVAs que tinha lançado na época, mas acho que um ou dois OVAs do Kuji Pequen Balance. E depois eu fui ver o Nidaime, o Genshin Nidaime, que só teve uma temporada. Uhum. E nessa época que lançou o mangá de Genshin aqui no Brasil, tava lançando Bakuman. E uma coisa muito boa foi poder acompanhar os dois, as duas visões, né, do mundo dos mangás do Japão. Porque enquanto nós, brasileiros, a gente tem uma visão, né, da nossa interpretação, da nossa vivência com animes, mangás, etc. Lá no Japão, que é uma coisa completamente estabelecida, é muito mais profundo, né, as coisas, né? Então, poder aprender sobre isso, lendo Genshin, lendo Bakuman, foi muito incrível. No Bakuman, eles dão a diretriz da galera, pô, mangá cai, etc, enquanto o Genshin é literalmente... Bakuman fez sucesso pra caralho. É muito, né? Enquanto o Genshin tá dando a perspectiva de um fã, né? E eu lembro que, mano, se eu tivesse um grupo de estudos de mangás e animes na faculdade, claro que eu ia entrar, sabe? Óbvio que eu ia entrar pra conhecer pessoas, porque, pô, na época que eu estudava na faculdade, se eu falasse que era anime, eu gostava de anime e mangá, as pessoas me zoavam. Hoje a galera, sabe? Hoje virou padrão, né? Então, é bem mainstream, né? Então, é meio isso, sabe? É meio a gente entendendo como é que funcionava a sociedade lá fora, a gente aprendendo sobre isso. E olha que o mangá é de 2002, né? Então, eu aprendi muito lendo Genshin. Pô, a possibilidade deles, vai lançar um jogo, né? Então, eles já estão acostumados que eles vão pra loja na data do lançamento, comprar o jogo, sabe? Vão pra Kihabara juntos, vão pra lojas de eletrônicos. Então, tudo isso tem uma cultura lá que hoje aqui pra gente é completamente diferente, sabe? Aquele festival de doujinshi lá, cara, que eles vão ler, nossa senhora, tem todo um padrão ritual, chegar horas e horas bem antes. É a Comic Cat, né? É a Comic Cat, o maior evento de doujinshi no Japão ali. Então, cara, é muita gente. Você tem que se programar, você vai sofrer. Já tem que se programar pra qual mangá, qual doujinshi você vai comprar ali. Eu tenho que admitir que eu acho um tanto curioso essa cultura de doujinshi lá no Japão. Por quê? Porque ao mesmo tempo que você tem doujinshi... Porque, cara, o que é o doujinshi? O doujinshi é tipo, ó, tem esse mangá e tal. Eu vou pegar e vou fazer uma história não canon, muitas vezes pornográfica, com esses personagens. E vou vender. E ao mesmo tempo, é o mesmo lugar que... Ah, eu postei uma gameplay de Steins Gate no YouTube e eu fui preso por pirataria. tipo, são dois extremos assim. Eu acho muito curioso, assim, como eles conseguem... Sociedade. Como eles conseguem balancear os dois conceitos. E tá tudo bem, sabe? Tipo... Ah, inclusive, eu tenho muitas perguntas sobre a questão da pirataria no Japão. Porque se eu tiver um marrom de Nintendo DS no meu celular e entrei no Japão, eu vou ser preso? É proibido, né? Eu não faço ideia. Então, não é muito louco isso? Eu tenho um morro de medo, mano. O Japão tem umas regras, sabe? Que eles mesmos acho que não entendem. E aí, por si só, tá preso, vai.
por via das dúvidas, a exceção vai vira lógica, vai. É, se você pega o filme dentro do cinema gravando o filme, você é preso imediatamente. Tudo bem, mas eu concordo que isso não tudo é bem, legal. A punição é um pouco exagerada, mas o cara não tava certo, é isso que o Mário quer dizer. Isso, mas assim, eu tenho marrom no meu celular, eu não tô distribuindo, não tô falando nada de errado. Eu não sei, cara, como eu falei, teve um cara que postou, cara, isso não é meme, o cara postou uma gameplay de Steins Gate, do visual novel de Steins Gate e foi preso. Mas olha só, eu acreditava que doujinshi fossem as fanzines que a gente tem aqui no Brasil, né? Mas não são, né? Elas são um pouco diferentes, né? Pelo que você falou e pelo que eu também entendo. Elas têm que ser baseadas em uma franquia, né? Que já existe. Não. E que nem o Genshin fala, eles podem ser pornográficos, né? Doujinshi é um mangá amador, né? Assim. Então, é uma fanzine. É porque é uma fanzine, mas é porque ficou muito famoso você. Porque é um jeito fácil de você conseguir grana, sabe? Basicamente. Porque você vai pegar uma IP que é famosa, tipo Naruto, e você vai extrapolar a história que você tem na sua cabeça e vai colocar pros fãs, sabe? Sim. Inclusive, tem muito mangaká que começou a publicar doujinshi e ficou famoso. Assim, é. Muito mangaká de obras conhecidas, eu digo. Só da Clamp, por exemplo, era de um clube de doujinshi. É. Eu acho que é o natural, né? Porque você tá me desenhando um mangá, você vai fazer uma publicação amadora até alguém te aceitar, né? Você é mangaká porque você gosta do mangá, você desenha e você quer que as pessoas gostem do seu trabalho, né? É isso. É, tanto que tem uma coisa muito comum lá, que artistas independentes eles se unem pra lançar um mangá tankubou completo, onde cada capítulo seria um one shot de autores diferentes. E assim, e os mangakás profissionais também fazem doujinshi ainda e vão na Comic Cat se quiser também. Eu lembro da mangaká do Bot The Rock, sabe? Quando explodiu o anime, ela foi lançar o dela lá no doujinshi, na Comic Cat. Tiveram que deixar ela lá na garagem, lá, sabe? Porque tava lotado de fila pra pessoa querendo comprar com ela. Ela ficou isolada lá, coitada. Exato. E você sabe que assim, eu encarava que o Comic Cat era o maior evento de animes, mangás para fãs de animes, mangás. Então, só que a gente compara muito e acha igual o anime Friends, mas é completamente diferente, pelo que eu entendo, tá? Pelo que eu entendo, Comic Cat é o seguinte: existe um galpão fechado para venda de mangás e outras coisas, né? Mangás, doujinshis e é isso aí. E o lado de fora, a galera vai de cosplay pra tirar foto. Eu acho que também vende jogo independente. Eu não tenho certeza. Ah, sim. Eu acho que eu já vi alguns animes que fazem isso, vão na Comic Cat. Eles também vendem jogo independente. Cara, é material independente. O forte é mangá, porque o mangá é muito importante no Japão, mas eu encaro como material independente. Então, tipo, deve ter novel, jogo, deve ter gente vendendo print de arte, sabe? Tipo coisa. Exato. Mas isso que é interessante, não existe a cultura lá no Japão de um evento igual a gente tem, tipo, o Anime Friends aqui, sabe? Eles têm a Comic Cat, que é pra venda de material independente, e por um acaso a galera vai de cosplay lá fora porque, pô, tá cheio de fotógrafos. Vai tirar fotos, né? Na verdade, eles têm uma área específica. Eles são bem regradinhos. Tipo, tem a área cosplay. Isso. Você só pode tirar foto de um cosplay se ele estiver na área cosplay. Isso. Porque se ele estiver fora da área cosplay, cara, a pessoa quer ir lá comprar o mangá dela também, não quer... Pra começar, não vai atrapalhar o trânsito de quem quer comprar o mangá, sabe? Não, e se eu não me engano, ela precisa estar com uma credencial de cosplay, sabe? Tem algumas coisas assim, se eu não me engano. Então, é bem específico, né? O que eu tô falando isso é que a gente tem essa interpretação, né? Ah, pô, vou no evento de anime lá fora. Não é desse jeito, sabe? Não existe desse jeito, né? O Brasil é único. É, existem eventos específicos lá no Japão que é pra anúncio de novidades, etc, né? Tem eventos da Jump também, né? Mas eu lembro muito desse arco, né, da Comic Cat, porque eles começam porque... eles vão participar da Comic Cat porque eles estão sem dinheiro pro clube, né? E aí eles decidem publicar um doujinshi, se eu não me engano. Isso. É, e só o Sasahara é um dos poucos que sabe desenhar lá, ele começa a desenhar. Tem o Sasahara e tem aquele, tem outro também que sabia desenhar. Tem o Kogayama, né, que ele sabe... Ele não fazia porra nenhuma, não é? Isso, o Kogayama, ele desenhava bem. Na real, pelo que eu lembro da história, ele enganava bem.
tipo, ele desenhava bem, só que ele só conseguia desenhar a personagem numa pose específica, entendeu? E aí ele era meio vagabundão. É, acho que é isso. Mas eu gosto muito desse arco por alguns motivos. Primeiro que eu acho que o Sasahara, ele cresce, porque, pô, durante a obra ele é meio quieto, assim, etc. Mas tem uma hora que ele toma a frente, essa liderança, não, vamos fazer acontecer, pá, e vai lá e faz, né? Mas eu gosto muito de quando eles vão pra Comiket, porque ele entra, ele nunca foi, né, se eu não me engano. Ele, nossa, é tanta gente, quanta fila, tal, né? E aí ele começa, ele senta lá, né? Ele começa a vender fanzines do Dojinshi, né? E alguém olha, vai embora, ele, ah, não tô interessado, né? Começa a ficar deprimida. Aí depois vem, acho que a Saki depois vem, ajuda a vender, né? E aí a pessoa começa a comprar, depois começa a falar com ele, começa a agradecer, sabe? Ele começa a ficar feliz, assim. E tem uma hora que ele começa a andar pelo evento, e aí ele começa a reparar nos costumes, nos comportamentos das pessoas, né? E aí ele fica feliz, assim, de estar lá. E eu acho isso muito bacana, porque é algo que eu também tinha o sentimento, ainda tenho até, né? De ir no Anime Friends da vida e ver as pessoas, sabe, curtindo. Só o rolê ali de estar, pô... com os amigos, batendo papo, é. Isso. Eu me vi no Sasahara naquele momento, sabe? Dele indo. Ele fala, nossa, como é bom ir no evento. Porque acho que quando ele foi, né? Ele tava de mochila, tava super apertado. Aí ele vai sem mochila, sem nada, sabe? Sem nada pra carregar. Ele só vai tá ali por um acaso, sabe? É, curtindo o momento. É muito maneiro isso. A gente já falou de quase todos os personagens da primeira versão, né? Da primeira temporada, sim, né? A gente falou do Sasahara, do Kosaka, da Saki, Badarame, Tanaka, Kogayama, da Ono. Faltou dois. Esses são do segundo momento, seria na segunda temporada do anime. É, que ele estaria no segundo ano, né? Que é entre os calouros. Um menos importante, né? Assim, mas a mais importante seria... O Gyuri, né? A Chika. Chika era uma garota que ela, se não me engano, ela era do clube de mangás, brigou com todo mundo lá dentro, o pessoal queria ela expulsa, e o pessoal do Genshiken abrigou ela. Não foi isso, não. Não? Não, ela foi expulsa depois que ela tentou se matar. Tentou pular da janela, né? Isso fala no final, né? Ela entra no grupo, mas só fala no final, né? Isso, por quê? Porque ela é uma menina muito envergonhada. Ela não tem depressão nem nada do tipo, tá? Ela só é muito envergonhada e ela entra em parafuso quando descobrem que ela gosta de Yaoi. E aí a primeira coisa que ela... A primeira reação dela é tipo, vou sair daqui pelo lugar mais rápido possível. Coincidiu de ser uma janela. Uhum. Só que aí ela acaba entrando nesse clube do Genshiken. Assim, ela cresceu bastante, né? Se você acompanha o mangá. Não, sim. Ela ganha autoconfiança. É muito legal. E ela que basicamente faz a maior parte do fanzine, né? Sim. Ela sabe desenhar. Ela desenha muito bem fundo, não é isso? É, isso eu não vou lembrar. Então, eu lembro que elas e Sasahara se completam, assim, né? Tanto que eles acabam se relacionando, né? Sim, eles viram um casal. Um casal. Eu lembro que pra, assim, quebrar o gilo dela, a Saki forçou ela a fazer um cosplay. Assim, só pra ver. Ó, cosplay legal. Olha só essa cultura aqui. Tem essa cultura aqui de cosplay, por exemplo. Não é nada preconceituoso, nada pra ter medo. Aí ela conseguiu ficar um pouco mais livre, aberta. Ela virou até presidente de clube do Genshiken. Quem é a Chika? É que assim, tem o Genshiken, tem o Genshiken Nidaime. Uhum. Que é a continuação do Genshiken. Porque o Genshiken, ele termina quando os protagonistas do primeiro arco do mangá se formam. Então a maior parte vai embora e no Genshiken Nidaime chega uma galera nova. Então, eu nunca li Genshiken Nidaime. Tem anime, tá? Se você fica interessado. Teve um anime. E aí, o autor, ele fez o seguinte, porque, beleza, ele fez os estereótipos, DAOs, e no Genshiken Nidaime ele fala assim, beleza, vamos trabalhar com outro grupo de pessoas e que também merecem inclusão, que não estavam muito bem representados até então. Então, a lógica se inverte. O Genshiken deixa de ser um clube de maioria masculina e vira um clube de maioria feminina. Isso. Então, só pra ver, no Nidaime, ó, quem que ficou? Tem o Gyui, ela começa já com a presidente. É, lembrando que teve outros presidentes. O Sasahara já foi presidente, a Ono já foi presidente, agora o Gyui é a presidente da Genshiken. A Ono continua ainda no clube. O Kuchiu também tá no clube. É, e se eu não me engano, eu posso estar errado, é que eu não lembro muito, eu acho que eu não li o Nidaime, mas o próprio
Madarama, ele volta, né, pra falar como é que ele tava. Porque eu lembro que ele arranja o emprego. No final ele arranja o emprego, não é? Ah, não, assim, ele nunca perdeu o laço completamente. Não é tão incomum assim quando você passou, sei lá, 4 anos da sua vida todo dia indo num clube. Logo em seguida, você dá uma visitada antes pra ver como tá a galera, sabe? E é isso que ele faz, ele dá umas visitadas, ele tem um problema de insegurança por causa de todo o contexto, sabe? Ele tomou um pé na bunda da menina que ele gostava. Que é da Saki, né? Sim. Ele toma um pé da bunda, ele se declara pra ela? Se declara e ela fala mal aí. Só que ela fica em dúvida um pouquinho. É. Porque por mais que o outro seja mais bonito e tudo mais, o Madara é mais normal que o outro. É. Não, é que assim, todo mundo sabia que o Madara me gostava da Saki em algum momento, né? Depois... E armaram pra ele pra fazer essa declaração, pra fazer um livramento dele, né? Coitado. Vai ficar preso assim, né, pra sempre nisso, assim, se declara, toma um fora e continua a vida. E ela sabia disso também, então... É, não, mas ela pelo menos, até por uma questão de narrativa, ela expressa um pouco de dúvida se ela vai, não vai. Assim, aquele episódio foi legal pra caramba, pra você ver, no Nidai. Adorei. Só que tem um detalhe nisso tudo. O Madara, ele acaba virando o grande protagonista, né? Querido, no final do Geishiken normal e um pedaço do Geishiken Nidaime, tá? É, assim, porque no primeiro seria o Sasahara, né? Que é, ele começa com ele e termina com ele. Só que o Madarame é aquele cara que chama muita atenção. Não tem como, ele chama muita atenção. Ele aí, virou cara, um queridinho. É, tipo, no Nidaime, o protagonista seria o rato, o Kenjiro rato. Só que o Madarame, ele volta e chama toda a atenção. Aí ele acaba roubando a posição de protagonista no Nidaime. E qual que é o lance do... Que esse é um personagem, eu acho que ele é bem importante, tá? É completo e complexo. Em questão sociedade japonesa e sociedade no geral, e inclusão, ele é um personagem bem importante, tá? Até por causa da época, não fica muito claro se ele é uma pessoa trans ou não, tá? É uma questão da época. Mas o fato que ele é um... Até onde a obra explica, né? Ele é um garoto que gosta de se vestir de garota. Então, gosta de vestir de garota, usa voz feminina, comportamentos femininos. E aí, quando as pessoas descobrem que ele é um garoto, as pessoas só ficam em choque. O quê? Só que aí as pessoas se acostumam, né? Então, é legal esse momento de quebra de tabus, assim, sabe? Quando a gente vê. Por exemplo, o Nidaime, ele é feito, grande maioria, por exemplo, tem duas novas personagens ali que são duas fujoshis. Tem bastante, na real. É, então, a gente vê esse nível maluco de fujoshi das duas ali. Ah, o próprio rato gosta de Aoi. O rato também. O rato, ele é o tipo chamado de fudanshi. É o garoto que gosta de coisas de Aoi. Ou Yuri. Porque aí você tem as fujoshis que gostam de Aoi. E aí Aoi. Aí você tem, então, esses novos três personagens no Nidaime. Junto ainda, como já falei, o Gyu tá lá, o Ono tá lá, o Kuchi que tá lá e as... Tem uma estrangeira também. A Su. A Su tá lá. Ela apareceu na segunda temporada e ela virou um membro permanente do clube. E é legal também, se a memória não me falha, até acho que acaba rolando um romancezinho do rato com o... Não, o... Rola? Eu tô... Não, é que rola uma espécie de areia do Madarame que a Saki levanta, né? Olha, tem esse areia. Mas ela fala isso com piada. Ninguém realmente tem... Como piada, mas aí você bota o rato, você bota a Su e outros dois personagens no meio do caminho. Mas o Madara não chega a ter um interesse romântico no rato? Eu não lembro. A minha cabeça diz que sim, mas eu não tenho certeza. Tem, assim, essa desconfiança, essa insegurança dele, né? Dizendo assim, porra, ele é bonito, é bonita, é legal, é maneiro, mas isso é um garoto pra ele. Aí ele fica assim, tá. Só que ele também ele se alinha bastante com a Su, com aquela garota... É estrangeira, não. Ela não é estrangeira? Não, a sua é. Tem uma outra que apareceu também. É a Rika Yoshitaki? Não, acho que é a Angela. Até a irmã do Sasahara entrou nessa história aí maluca, cara, que ela não queria perder pra Saki. É uma maluquice. Mas no filme, a Madarame é o que mais se destaca no Nidaime. O público tem muito carinho por ele, por causa... Como ele é muito expansivo, eu imagino que muita gente deve ser, eu queria ser que nem ele e tal, ele é... Mas, porra, ele sabe o que ele quer, sabe? O que você fala é que ele não tem vergonha de quem ele é. Acho que isso que é o mais importante, né? Não, isso aí é mais importante. Só que assim, beleza, a gente tem dó porque a gente é brasileiro e, cara, pra gente é bem comum, sabe? Lá não, lá é uma cidade altamente regrada e tudo mais, sabe? Tanto que se você pegar os grandes protagonistas do Battle Shonen, esse tipo de coisa,
eles são pessoas extremamente extrovertidas que não ligam em impor quem eles são, sabe? Que é o completo oposto do que se espera na sociedade japonesa. Tipo, olha o Naruto. O Naruto grita e tal, e querendo ou não, acabou sendo ele, sabe? No Genshin, o cara que sabe o que quer e não tá ligando muito pro em volta. E aí eu imagino que ele caiu no público, no gosto do público, por causa disso. Mas olha só, mais do que Madarame, tem a Saki, que a gente falou dela, mas vocês falaram, olha, ela é a melhor personagem, né? Ela é a pessoa que ela fala, olha, eu não gosto, tá? Não conheço nada, mas ela vai progredindo, né? Ela vai gostando. Ela não gosta só do grupo, porque ela acaba se afeiçoando. Porque no começo ela olha, não gosto de nenhum de vocês, sabe? Só quero que eu tire meu namorado daqui. É o Estocolmo, né? Então, mas isso inverte, né? Posso estar errado, né? Mas começa a se inverter, né? Ela começa a gostar, né? Ela começa a ler mangá, né? Ela lê mangá, ela já lia. Todo mundo lê, assim, tipo, uns mais e outros menos, mas inevitavelmente todo mundo acaba lendo uma outra coisinha, sabe? Sim. É só... igual, tipo, Turma da Mônica, assim, né? A galera já leu, isso. Assim. Isso. Né? Isso, porque, por exemplo, cara, é uma Shonen Jump da vida, seria a mesma coisa que aqui, colocando em parâmetros, se parar numa banca e comprar uma revista de 6 pila e sair lendo, assim, sabe? Tipo, é bem barato, porque é pra ser barato. É, galera lê e deixa no metrô, assim, pra quem quiser pegar, né? É, lê, deixa no metrô, lê, joga fora. O papel é o pior papel que tem, porque não tem que ser um papel bom, sabe? Então é bem comum mesmo. É o que você fica lendo ali, antes de ter celular, você ficava lendo ali no metrô indo pro trabalho. É, e é curioso, porque eles tentaram fazer a Jump Plus lá, né, o aplicativo, que apesar de eu usar, acho que lá no Japão, as pessoas usam, mas eles preferem ainda ler o físico, né? Ah, eu não faço ideia. Eles têm esse apego, né? Tem o Manga Plus, né, que é a distribuição digital, né? Tem versões digitais só, exclusivamente digitais também, de mangás. É, mas eles preferem ler o físico ainda. E é isso, a Saki ela vai evoluindo, né? Ela vai criando mais costumes, né? Porque ela passa a gostar desse núcleo, né? E quando ela faz cosplay, então? Aí ela encontrou o cara lá que tava filmando, com a bolsa ali, pegou, e ela tá fazendo cosplay da presidente do conselho estudantil, eu acho. Aí todo mundo falou, é a presidente! Olha aí, ó, a atitude dela. É a presidente. É porque, convenientemente, todo mundo que faz cosplay no Genshin parece com o personagem. Pois é. Aí, cara, ficou em primeiro lugar, ganhou o prêmio, teve que falar com a polícia lá, vestida de cosplay. Então, é um negócio desse, né? Ela pega alguém tentando tirar foto dela, né? Filmando, escondido, com a bolsa ali, por baixo ali, né? É, os tarados do Japão, né? É. Isso, aí ela viu, percebeu, confiscou o cara, falou, ó, esse cara tá filmando, todo mundo aplaudiu ela, chamaram a polícia, teve que dar depoimento de cosplay. Não, e é legal, né, porque ela é uma personagem que nunca tinha feito cosplay, mas se não me engano, é a ONU, né, que gosta de fazer cosplay, né? Ela insiste pra ela fazer cosplay porque ela, você é idêntico a uma personagem aqui, ou você tem um corpo ideal pra fazer cosplay, não é? É, mas é que tá, quando ela fez o cosplay, ela conseguiu entender um pouco mais da cultura, quebrou o gelo, ela entendeu como funciona, por isso que ela forçou o Gyu pra fazer cosplay. Olha, eu fiz cosplay, agora eu entendi um pouco mais da cultura deles, então, se você fazer esse cosplay, você vai entender um pouco mais também. Eu gosto de, pelo menos eu lembro de alguns dos cosplays que a ONU fez, que um deles era de uma personagem que eu até gosto, acho que é a Beatriz do Final Fantasy IX, sabe, que ela faz, e ela vai no evento contra a galera lá e tal, né, e realmente parece, né, o personagem de Final Fantasy IX, né? E é legal que eles comentam e falam, nossa, mas eu não tinha reparado, né? Porque a pessoa que não tá de cosplay, ela se caracteriza tanto que até a feição muda, né? O comportamento muda, né? E aí eles não reparam nela, né? Eles falam, nossa, eu não tinha percebido que é ONU, sabe? É incrível. Aí todo mundo tirando foto, ó, né? Tipo, aquela rodinha de fotógrafos que a gente igual a gente vê nas imagens da Comic Con, sabe? Uma roda de fotógrafos tirando foto. Entre várias outras coisas que aparecem também, né? Mas apareceu muito... Porque, pô, como o Kousa, cara, ele gosta muito de videogames de luta. E é verdade, existe um nicho só de videogames de luta porque os arcades, né, do Japão são extremamente populares. Ele joga The King of Fighters, ele joga Capcom vs SNK. Só tem muito jogo. Guilty Gear, tem muito jogo que é referência, né, no anime. Tem, bastante. Cara, assim, e fora também que anime também fazem muita referência também. Não com o nome oficial, né, o nosso. Mas a gente nem sabe que é o anime. Grandank, Nekoyasha, né? Eu acho que é um pouquinho mais do que só referência, mas tudo bem. Cara, olha só, o anime... Eu acho que o mangá também, assim, o anime principalmente, ele foca num mangá que só é exibido lá, naquele anime, dentro daquele universo.
E aí fizeram um anime e um mangá pra gente entender como é que funciona, sabe? Que é o Code Geass Balance. Eu não entendi nada daquele anime, aquele mangá. Mas eles ficam falando, olha, acontecendo isso aqui, etc. Eu dei umas piadas no anime e no mangá disso daí. Tá legal, tem gente que gostou. Eu não entendi nada. Ah, mas eu acho que é isso. Genshin, no geral, pelo menos enquanto eu tava lendo, e eu lembro disso, era como se eu fosse amigos deles, né? Eu gostaria de ser amigo deles, sabe? Eu gostaria de ir num clube. Pô, a galera tá discutindo sobre um videogame, a gente senta pra jogar junto, sabe? Alguém me emprestar o videogame pra jogar e ver o que eu acho e tal. Ou discutir sobre um mangá. Acho que é muito legal isso, né? E até parte disso é, pô, o fato da gente tá discutindo sobre animes e mangás aqui, né? Acho que tem essa mesma relação, sabe? Eu lembro que quando acabou Genshin, eu fiquei até um pouco solitário, assim, no sentido de, ah, pô, não vou mais poder acompanhar esse grupo de amigos e tal. Mas, de alguma forma, isso fez muita referência na minha vida, porque muitas das coisas que acontecem em Genshin, eu tinha semelhança na minha vida. A gente não tem aqui Akihabara, tudo bem, mas a gente tem o Bairro da Liberdade, que a gente encontra amigos lá pra fazer alguma coisa nesse contexto de, sei lá, cultura japonesa, sabe? Eu acho que o Bairro da Liberdade é melhor, inclusive. Do que a Akihabara? É. Eu acho que a Akihabara é, no mínimo, mais limpo, né? Ah, não, mais limpo sim, mas, pô, se eu fosse pra Akihabara, eu nem ia entender nada que tá escrito. Tem esse problema. Mas, pô, a gente não tem a Comic Con, mas tem Anime Friends, né? A gente vai lá e encontra as pessoas lá, né? Então, tem um pouco disso, né? A gente se junta pra sei lá, jogar videogame, etc. Então, muitas dessas culturas a gente tem relações, né? E por isso que eu gosto de Genshin, eu gostei muito de Genshin enquanto eu tava lendo, sabe? Não sei se vocês sabem, eu produzi muita sala temática, né, em evento, né? Sim. E o sentimento era esse, era de estar nesses grupos, né? Acho que muito dessa tendência de ter grupos também de atividades em eventos vem dessa tendência de, temos grupos de atividades também do Japão, sabe? Então, a gente tinha lá um grupo que era, sabe, de jogos da Nintendo. Então a galera ia lá, conversava, interagia. E muitos amigos que eu tenho hoje vieram, sabe, dessa relação. Dito que Genshin, ele fala sobre isso, fala sobre o relacionamento dessas pessoas que, apesar de um gosto em comum que estavam ali naquele grupo, começou a se desenvolver para uma amizade mais profunda, sabe? Eles viraram, eles são amigos, né? Sim, sim, eles são. E é legal, porque, como eu falei, no Genshin Daime, apesar deles não serem o foco, né? Deixa claro que a galera ainda aparece, ainda se encontra de vez em quando. Só que é aquilo, né? A vida adulta chegou, não dá pra você se encontrar todo fim de semana. É isso. E isso que eu sinto saudade da minha vida adolescente, tá? Porque, pô, eu ia em muito evento, sabe? De anime, etc. Comprava muito mangá, lia mangá pra caramba, sabe? Chegava em casa, né? Já trabalhava e tal, mas chegava em casa, lia mangá. Hoje em dia eu não consigo fazer isso, eu tenho minhas demandas, tenho minhas tarefas, tipo, não dá, sabe? Dá um pouquinho, né? Dá pra fazer algumas coisas, mas não na frequência que eu fazia. Mas fica esse saudosismo, né? E eu acho que é isso que acontece com Genshin. E mais legal ainda é poder acompanhá-los na fase universitária, né? Porque é uma fase mais madura, né? Eles já são adultos, né? Então, como um slice of life, é gostoso acompanhar trechos, rotinas da vida deles de forma despretensiosa. Você não saber pra onde que isso vai levar. E não, também não tem um objetivo, não tem uma lição de moral. Porque Genshin só fala sobre consequências e escolhas e a relação entre pessoas de uma forma um pouco mais sensata, né? Dentro do contexto otaku, né? Então, é legal você acompanhar isso, sabe? Porque você consegue referenciar coisas da sua vida enquanto você se considera um otaku da forma como a gente entende aqui no Brasil, né? E eu gostava muito da abertura que começava com a Subiuzinho, cara. Nossa, eu vou falar. O anime de gente que é legal, mas as aberturas... As endings também são legais. Eu gosto da primeira, mas a segunda é legal também, sabe? Tem uma mistura de vários estilos, Gundam por aí, no meio do caminho. Porra, é da hora as aberturas. Assim, se você vê o mangá, vê o anime também. O anime é bom pra caramba. Tem aquele ritmo de anime velho. Tipo Cowboy Bebop, né? É, a única tristeza é que o anime não finaliza. E assim, o anime também do Nidame também, ele não continuou, né? Mas... É, eu fiquei triste com isso. É a vida, né? Então é um anime inacabado. Então aí tem que ler depois o mangá pra ver o final dele. Bom, pra você que ouviu até agora, eu espero que você tenha gostado dessa discussão, porque, no final, Genshin é uma obra que eu acho que tem que ser lida, não tem pontos específicos pra gente falar. Ele fala sobre a cultura otaku, que é coisa que a gente falou aqui também, né? Sendo assim, converse conosco, a gente quer saber a sua opinião sobre os costumes otakus que você, se você leu Genshin, né, que você trouxe pra sua vida ou não, né? Coisas que você se lembra de Genshin ou que você gostaria de ter feito junto, né? Conte um pouco da sua experiência com a obra. Se você não leu, e mesmo
mesmo assim ouviu o episódio, conte um pouco dos costumes otakus que você tem. Sabe, o que você costumava ter. Talvez você esteja tarifado na sua vida, tocou com a gente, mas sei lá. Você ia em evento, você usava cosplay, ou usa cosplay ainda, ou faz cosplay, ou ainda vai em evento, né? Conta pra gente tudo no nosso servidor do Discord. Entre lá e converse conosco. E, Mário, qual que é a perguntinha que você vai jogar pro público? Eu não sei, cara. Pô, você nunca se prepare, Mário. Poxa. Nunca. Porque eu sempre esqueço dessas perguntas, cara. Manda aí, Jim, vamos ver. A pergunta é qual que foi a coisa de mais otaku fedido que você já fez na vida dentro e fora de evento? Eita, olha, isso. É, a gente conhece uma pessoa que pulou num X gigante e caiu na poça d'água. Isso é coisa só de bêbado. Mug, eu te amo. Ah, eu tô pensando aqui, cara. Eu acho que eu vou responder lá no Discord, porque eu vou ter que pensar um pouco, viu? Pode pensar, eu deixo. Muito bem. Gente, muito obrigado, até a próxima.